Calma aí. Um bom banheiro é um fungo. Dai! Pro outro lado. Vou virar. Porque dá pra menos fazer ponto. Dai! Nice. Ó o crunch. Liga! Dai! Se fodeu. Liga. Calma, até o último. Ah, vai plantando B, tá certo? Só que tem que plantar escondido. Pra onde? Pra onde? Aí mesmo. Escondido do céu. Ele vai estar céu, tá? Fica mais perto pra você ouvir cair no água. Água. Tá vindo aí. Sei! Nice! Essa mina, ela é louca, ela faz coisas absurdas.